Bem-vindos a mais Chupado Prazo Especial, e no programa de hoje eu revirei o meu baú da DC de coisas não lidas, de revistas antigas que eu comprei num sebo em algum momento, e, bem, resolvi tirar elas do baú para ler e falar um pouco para vocês. No caso, são duas edições do Batman Túnel do Tempo, foram quatro no total, lançadas pela Abril em 1995. São histórias, toda essa coleção, as quatro, eram histórias pinçadas de 94. Então eram bem próximas de quando foram lançadas originalmente, foram publicadas aqui no Brasil. Mas eu tenho a edição 2 e 3, que é o Batman, o Ninja e Batman, o Tirano. É, faz parte daquela série Túnel do Tempo, que é uma linha parecida com o IC, né, o What If, da Marvel, onde os roteiristas têm maior liberdade para trabalhar numa história única, né, que não, normalmente não tem continuação, um conceito diferente do saindo da cronologia do personagem. Aqui a gente tem essa minissérie do Batman, mas outros personagens tiveram, Superman, Liga da Justiça, Lanterna Verde, Flash, qualquer coisa assim. Essa, a primeira história, né, o Batman Túnel do Tempo 2, o Ninja, é uma história que foi publicada originalmente numa Robin anual, né, na Robin anual número 3, como eu disse, de 94, e tem os roteiros do Chuck Dixon, arte de Henrique Villagrán, as cores de Phil Allen. E é uma releitura de um período histórico do Japão. Aqui a gente vai ver o início da era Tokugawa, utilizando personagens do universo do morcego. Logo no início a gente acompanha a morte de um grande ninja que está protegendo o Toyotomi Hideyori. É filho do criador do castelo de Osaka, a última resistência contra Daimyo Tokugawa. Isso no finalzinho do século XVI, início do século XVII. Batman, da vez, ele acaba morrendo, e quem tem que continuar a sua trajetória de proteger o seu mestre é o Robin. No caso, a gente passa a conhecer como Tegu. Tegu é conhecido, é um nome para uma criatura mitológica. Algumas pessoas colocam ele como um tipo de demônio, mas na verdade é uma criatura fantástica da mitologia nipônica, que a Igreja Católica quis pintar como se fosse um demônio. A história é super legal, eu gostei pra caramba, sabe, tem uma fidelidade histórica que surpreende, e ainda tem bastante inspiração em alguns clássicos do cinema do Kurosawa, como os Sete Samurais. A gente vê todo o desenvolvimento dos Sete Samurais nessa história. Ganha bastante força com a arte do Villagrán e as cores do Phil Allen. Como eu disse, essa equipe criativa, ela traz sequências de batalha completamente cinematográficas, mantendo toda essa escolha estética pela época que eles querem retratar, uma reconstrução histórica das vestimentas, com elementos do morcego pinçados para caracterizar os personagens. Bem, é uma maneira interessante de aprender um pouco sobre esse início da era Tokugawa, como eu disse, a virada do século XVI para o XVII. Ele passa por momentos bem importantes da história do Japão. E, bem, essa foi Batman Ninja. No Batman, o Tirano, os roteiros são do Alan Grant, e a arte é de várias pessoas. A gente tem Tom Rooney e Joey Staton nos desenhos, o Tom Rooney junto com Horacio Tolini na arte final, e a Gina Goeng nas cores. Logo de início a gente vê essa arte bastante típica do início dos anos 90, final dos anos 80, com muita inspiração, ou pelo menos muita influência, das revistas Cavaleiro das Trevas ou Ano 1. É uma colorização que dá um ambiente mais negro, mais opressivo. A história foi publicada na Batman Shadow of the Bat, é uma revista anual, de 94. Essa é a segunda edição da série, que acho que teve 6 nos Estados Unidos. Aqui no Brasil foram publicadas só 2 revistas, acho que a terceira
foi publicada numa revista mensal do Batman. Mas enfim, a gente vai acompanhar um Batman, um Bruce Wayne que foi salvo pelo Thomas Crane, né, o espantalho, de ser morto durante a morte dos pais, do assassinato dos pais do Bruce Wayne naquele beco. Com isso ele acaba sendo cuidado e ensinado pelo Thomas Crane na sua arte do medo dominando o crime, e transformou o Batman num tirano. Ele é um personagem completamente violento e com menos escrúpulos em relação a práticas de interrogatório, controle da população, simplesmente para trazer uma pretensa paz, mas completamente sem liberdade. Acho que o grande mote da história é que essa daqui é mais uma história onde a liberdade é sacrificada por uma sensação de segurança. Mas a segurança, ela serve para quem se a gente não pode nem ter os nossos próprios pensamentos? A resistência, né, a revolução vai vir a partir do anarquia, do personagem anarquia, que acaba juntando os supervilões para revelar para Gotham que ela está sendo drogada através do abastecimento de água. Né? O espantalho junto com o Batman estão, pelo menos nos últimos 2 anos, segundo a história, eles estão colocando uma certa droga para controlar a população e deixar ela mais passiva. Aqui é a mulher gato desse universo, que não é a Selina Kyle, é a repórter Vicky Vale, que é capturada logo no início da revista. Ela está ajudando a anarquia, trazendo alguns documentos, mas acaba sendo presa. Enfim, eu gosto do Alan Grant, eu gosto dos roteiros dele no geral, o trabalho dele no Batman, mas essa revista eu acho que não foi bem resolvida. O roteirista, ele parece meio confuso. Ele apresenta algumas situações que poderiam ter mais impacto se o roteiro ou o desenho tivesse mais coragem em apresentar momentos impactantes, momentos de quebra de paradigma. Parece que as consequências, elas são meio alheias. Como a gente não vê a população, sabe aquela crítica que é muito feita para os filmes da DC, ou os filmes da Marvel também, mas em geral os da DC, onde tem uma cena hiperviolenta, destruição de cidade, mas a gente não vê o peso dessa destruição, porque a população, ela não aparece. Ela é tão alheia que ela simplesmente peça do cenário. No fim, o que a gente tem é uma crítica muito superficial. Ela é confusa e extremamente mal trabalhada. A arte, como eu disse, ela é bastante inspirada nesse final dos anos 80, início dos anos 90. Uma arte mais dark, mais opressiva. E eu achei bastante eficaz no que o roteiro tentou tratar. Assim como é bastante eficaz no dinamismo das cenas, das sequências de luta, nas sequências de ação. Mas uma coisa que ganha bastante, que eu acho mais interessante na história, aqui um pouco desse, já no final, um pouco da arte, é a imagem. O que eu gostei foi da imagem de Gotham City, como esses desenhistas quiseram retratar Gotham, que parece ter saído de um livro, de uma fábula. Aqui é uma mistura da Cidade Esmeralda, do Mágico de Oz, com Metrópolis, o filme do Fritz Lang, que também lembra aquelas cidades europeias, cidades encasteladas medievais, com uma torre, que aqui é a mansão em protegendo a cidade. Essa imagem acho que é a mais representativa do que a história quer passar, e ela representa melhor até do que as próprias páginas, o próprio roteiro. Mas enfim, é isso que eu queria mostrar. São duas revistas que só foram publicadas pela Abril em 95. Essas são as únicas vezes que foram trazidas aqui, foram lançadas aqui no Brasil. Seria interessante se no ano que vem, que o Batman faz 80 anos, a Panini ou a Eagle Moss ou qualquer uma
publicasse mais histórias, inclusive trouxesse algumas desse Túnel do Tempo, que tem histórias bastante interessantes, muito legais, do Túnel do Tempo, envolvendo o Batman, principalmente porque o Batman é o personagem que mais deu dinheiro para DC nesses últimos 30 anos, pelo menos, e é o que mais gerou histórias boas e ruins. Mas pela quantidade acaba tendo bastante boa, várias histórias boas também que podem ser republicadas. Mas é isso. Vocês leram essas revistas? Comentem aqui. A gente conversa nos comentários, curtam o vídeo, assinem o canal, compartilhem. Assinem o Chapéu do Presto lá no Facebook. E até o próximo episódio e bons quadrinhos.